E aí, barbeirada? Antes de mais nada, se inscreva aí no nosso canal, ó. Meu canal tá 00 de inscrito. Tô começando agora e você vai me ajudar, Eu sei que você é brother. Como resolver o problema do barulho da Queimei? Vamos lá. Então vamos lá, né? Estamos aqui com uma Queimei, né? Essa Queimei ela é baratinha, mas quebra um galhão, viu? Ela é uma máquina boa. O problema é que às vezes dá esse probleminha e zoa bastante. Mas aí encontrei uma solução, né? Como vocês podem notar, eu adaptei a marchinha, né, de regulagem. Ficou muito bom, não ficou ruim não. Na verdade o trabalho não pode parar, então temos que procurar um jeito. Eu gosto de trabalhar com os dentes dela bem reto, bem rente, de uma maneira que não corte o cliente, né? Estou utilizando uma lâmina da UOL da classe que não é muito boa também. Agora vamos remover os parafusos, né? Pra gente tirar e abrir a máquina. Só precisa de uma chave estrela. Tirar um parafuso, depois você vai tirar aí o outro. É muito simples mesmo. Você vai fazer em casa de boa. Eu prefiro segurar nesse modo aí quando eu vou abrir a máquina. Se você quiser fazer é bom. Então tá aí, já tirei a primeira lâmina, né? Que é a de cima. Removi a outra também. E vamos remover agora o suportezinho, né? Que tá com a mola. É nessa mola que a gente vai trabalhar. Se você prestar atenção, o motor ele não zoa, estando somente ele, entendeu? Tá ligado a máquina. Então vamos lá. Tá aí, né, a molinha aí junto com o suportezinho. Essa molinha ela tá enrolada a um fio de cobre bem fininho, né? Porque eu vi um vídeo no YouTube aí de um rapaz que resolveria, segundo ele, mas não resolveu, infelizmente. Então foi buscando o que eu encontrei, né? Sozinho mesmo. O encaixe é simples da mola. Como você tirou, você coloca novamente. Beleza? Então, qual é o segredo? O que vamos fazer nessa mola? Vamos fazer com que crie uma pressão. Entendeu? Então, a mola ela tem que pressionar a lâmina de baixo com a de cima. Ou seja, para ela pressionar bem, ela vai ter que subir. Do jeito que eu estou mostrando aí, ela tem que ficar assim. Às vezes ela folga, por isso que fica zoando como tá, né? Eu percebi isso sozinho. Aí você procura o jeito melhor que você achar aí pra entortar ela um pouco mais. Eu mesmo encontrei esse jeito aí. Coloquei o dedo aí, tentei empurrar um pouco aí. Você entorta ela do mesmo jeito que eu entortei aí, as pontas pra frente. Ela tem que ficar assim, você dá uma ajustadinha. É coisa simples que eu vim perceber agora. Mas é isso mesmo, né? E vocês também, eu tô passando pra vocês porque eu não achei ainda um vídeo que ajudasse tanto assim, né? Então é isso. Eu coloquei a molinha no lugar aí, não tem segredo, viu? É simples, só encaixar e pronto. Agora você vai colocar o suportezinho de plástico, né? Que em seguida aí você vai vir com as lâminas. Primeiro passo já foi aí. Aí o suporte com a mola, no seu lugar. Veja como a mola fica bem flexível. Agora a gente vai colocar a primeira lâmina, né? Aí você coloca bem certinho ela. A outra vai vir por cima. Assim você parafusando uma chave de fenda. Desculpa, uma chave estrela. Você vai pressionar direitinho ali em cima aí. Parafusar que dá certo, viu? Qualquer dúvida você pode perguntar no comentário aí que a gente ajeita. Geralmente eu gosto de deixar bem rente assim, entendeu? Bem certinho. Agora vamos testar pra ver como ficou, né? Logo eu coloco antes e depois pra você ver. Claro que ainda tem barulho, né? Mas a gente vê aí que o barulho amenizou bastante, hein? Gente, tá impressionante o barulho, amenizou bastante, viu? Agora dá pra trabalhar tranquilo. Viu como é fácil? Simples, eu tentei, não consegui, mas dessa vez deu certo. E eu passei pra vocês também, então dá aquela força, aquele like, comenta aí. Tamo junto. Wanderson Nunes, Barber Nunes.